Um bom dia a todos nós. Sejam bem-vindos à nossa Casa na Arte, pode entrar. Agora são 6h06 e desejo a cada um de vocês que está aqui comigo, nesse momento, nesse início de manhã, um excelente dia. Vamos começar a nossa leitura de hoje por um poema de Vinícius de Moraes, que tem por título Soneto do Amor Total, publicado em 1951. Amo-te tanto, meu amor, não cante o humano coração com mais verdade. Amo-te como amigo e como amante, numa sempre diversa realidade. Amo-te, enfim, de um calmo amor prestante, e te amo além, presente na saudade. Amo-te, enfim, com grande liberdade, dentro da eternidade e a cada instante. Amo-te como um bicho, simplesmente, de um amor sem mistério e sem virtude, com um desejo maciço e permanente. E de te amar assim muito e a miúde, é que um dia em teu corpo de repente, hei de morrer de amar mais do que pude. A segunda leitura de hoje é do poema Tenta-me de Novo, de Hilda Hilst, posteriormente reunido na antologia do Desejo, publicada nos anos 90. E por que haverias de querer minha alma na tua cama? Disse palavras líquidas, deleitosas, ásperas, obscenas, porque era assim que gostávamos. Mas não menti gozo, prazer, lascívia, nem omiti que a alma está além, buscando aquele outro. E te repito, por que haverias de querer minha alma na tua cama? Jubila-te da memória de coitos e acertos. Ou tenta-me de novo. Obriga-me. E a última leitura de hoje para encerrar este ciclo com a temática do amor. Eu leio a vocês o poema As 100 Razões do Amor, de Carlos Drummond de Andrade, reunido posteriormente numa coletânea publicada na década de 80. Eu te amo porque te amo. Não precisa ser amante e nem sempre sabe sê-lo. Eu te amo porque te amo. Amor é estado de graça, e com amor não se paga. Amor é dado de graça, é semeado no vento, na cachoeira, no eclipse. Amor foge a dicionários e a regulamentos vários. Eu te amo porque não amo bastante ou demais a mim. Porque amor não se troca. Não se conjuga nem se ama, porque amor é amor a nada, feliz e forte em si mesmo. Amor é primo da morte e da morte vencedor, por mais que o matem e matam a cada instante de amor.